Vamos falar de Bitcoin no Excel. É isso que você vai aprender nesse vídeo. Fala ninjas, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais esta aula. Aqui quem fala com vocês é Clédio Nascimento, especialista em Excel e ferramentas Office aqui do Grupo Ninja. E olha só, vamos falar de Bitcoin. Você não está no canal errado, você está no canal correto, aqui é o canal de Excel, mas falamos também, às vezes, aqui de finanças, porque é importante. E eu quero saber se você investe em Bitcoin. Deixa aqui nos comentários, saber se faz parte da composição da sua carteira, só para a gente saber quanto que você está ligado aí no mercado. Olha só, Bitcoin é uma das moedas mais famosas dos últimos tempos, né? Ela gerou aí um rebuliço no mercado, enfim, é super interessante. E nós vamos trazer aqui algumas análises com relação a Bitcoin. Por exemplo, preço, variação e umas informações a mais. Olha que legal. Primeiro você precisa fazer o quê? É bem simples. Colocar Bitcoin, BTC, que é a sigla de Bitcoin, barra BRL. A barra é opcional, tá? Eu gosto de usar a barra. BRL é a sigla de real, tá? De real brasileiro. Eu gosto de usar a barra, mas a barra é opcional, você pode colocar o nome, tá? O que você precisa? Fazer uma conversão desse valor aqui, ó, da guia dados. E aí você tem as opções de ações e de moeda, tá? Você tem essas duas opções aqui. Aí, por exemplo, se eu clicar aqui em ações, ele vai fazer uma conversão desse tipo de moeda lá para buscar informações do mercado financeiro. Então ele vai nos bancos de dados que a Microsoft tem parceria e ele vai trazer as informações. Agora, é importante que você saiba que você não deve utilizar as informações do Excel para necessariamente fazer negociações na bolsa. É legal para que você tenha uma ideia, entenda o mercado, mas que você veja os valores reais lá na sua corretora, no seu banco, enfim, onde você está investindo. Cuidado, porque o Excel ele tem um pequeno delay de alguns minutos em relação ao preço real. Então, se você fizer um grande investimento, talvez o valor que você está vendo aqui no Excel não seja exatamente o valor daquele momento. Pode ter uma pequena variação e, dependendo do valor que você for investir, pode impactar. Então é bom para você ter uma noção, mas não necessariamente para que você faça os cálculos ou os investimentos com base somente em informações do Excel. Mas aqui você pode criar um painel que te dê uma noção e aí depois você vê direitinho lá na sua corretora se os valores são realmente aqueles. Provavelmente pode ser que sejam, pode ser que tenha uma pequena diferença, é só um alerta, tá? Mas o fato é que depois que você converte, você vai poder ver o valor atual. Por exemplo, se eu clicar aqui igual, clicar aqui em cima, ele vai me dar vários parâmetros que eu posso escolher, olha só, muitas informações. Mas eu vou clicar aqui em preço, porque eu quero ver o preço. Então ele coloca ponto preço. Olha só, o preço atual do Bitcoin é de 202.720. Alguns minutos eu estava fazendo teste e esse valor aqui estava diferente. Então ele tem uma variação e vai atualizando em tempo real. Daqui a pouquinho a gente atualiza e vê se mudou. Eu posso pegar, por exemplo, a variação igual lá na moeda e pegar aqui, ó, variação percentual. Então nesse momento aqui, a variação é de 3,34% na data de hoje, tá? Então esse é o valor de momento. Eu vou atualizar isso aqui pra gente ver se vai mudar alguma coisa. Olha só, tá atualizando aqui a moeda. E olha só, mexeu um pouquinho. Então assim, você tem essa variação e é legal. E você acompanha realmente tudo em tempo real. Então é super bacana. Então eu vou te dar uma dica super legal. Além dessa dica do Bitcoin, para saber se você investe, eu vou te dar uma dica muito bacana que pode mudar a sua vida. Clica no link na descrição, porque aí você vai fazer a nossa inscrição no curso de Excel. Lá você tem material para você baixar e acompanhar juntamente com o professor, suporte às suas dúvidas e certificação ninja do Excel, tá? Então não perca tempo, você pode dar uma mudança na sua carreira investindo tanto no mercado financeiro quanto em cursos, em conhecimento que ninguém tira de você. E assim você vai ter o diferencial do mercado. Então não perca tempo, clica no link agora, estou te aguardando lá, tá bom? Se você quiser, vai no blog sempre tem cupom de desconto, você pega um cupom, coloca na hora da matrícula e aí você já ganha um desconto super bacana. Mas para quem ficou até aqui, eu vou dar uma dica super legal, que é você entender como que a moeda se comporta ao longo do tempo. Você não deve entender simplesmente o valor da moeda. Ah, pessoal, o valor do Bitcoin você pode comprar ele fatiado, tá? Não necessariamente você precisa comprar um Bitcoin de 202 mil reais. Não, se você puder, beleza, mas você não precisa comprar. Você pode comprar fatiado. 100 reais de Bitcoin você compra 50 reais de Bitcoin. Mas aí é uma outra questão, não é comigo não. Olha só, eu vou colocar aqui uma data inicial, que eu vou colocar, fazer uma análise desde o dia 1º de janeiro de 2024. Eu vou usar aqui a função histórico de ações. Temos vídeo específico sobre ela, onde eu vou colocar a ação, que no caso é essa moeda, tá? Ação ou moeda. Eu vou colocar a data inicial, tá? Que aqui é a data inicial. Se eu fechar o parênteses e pressionar a tecla Enter, olha só, ele vai carregar para mim e vai me dizer que nesse dia o Bitcoin estava de R$ 211.607. Eu posso fazer uma análise desde o dia 1º até hoje, olha só. E aqui eu vou escolher o número 0, já vou explicar para você. Se eu entrar aqui, eu posso usar mais parâmetros.
eu posso colocar a data final e o parâmetro, olha só, 0 é diariamente, 1 semanalmente e 2 mensalmente. Eu vou colocar o 0, que é diariamente, e vou fechar, olha só. Desde o dia 1º de janeiro de 2024 até o dia 26, olha só a diferença do Bitcoin, a variação. Você pode clicar nessa célula, você vê aqui inserir, e você tem gráficos específicos para trabalhar com o mercado financeiro. Mas como é um pouquinho mais complicado de você entender, eu vou pegar mesmo um gráfico de linha. Um gráfico de linha que vai me ajudar bastante. Eu vou ajustá-lo aqui e vou simplesmente deixá-lo desse tamanho. Você pode organizá-lo depois de uma melhor forma para fazer você entender muito bem o que está acontecendo. Então olha só, você vê que tem uma variação. Se eu utilizar isso aqui, ó, sei lá, vou pegar a análise desde 2020. Ó, desde o dia 1º de 2020 até hoje, a variação do Bitcoin é essa daqui, ó. Está carregando, olha só. Você vê que aqui em 2021 ele teve um grande aumento, né? O seu valor ficou gigante, depois ele teve uma queda, ó, gigantesca, mas você vê que é uma moeda que vai mexendo, ó, ela está subindo de novo. Nesse momento o Bitcoin está subindo, então talvez seja um momento interessante, né? É legal que você tivesse comprado aqui, né, em 2022, mas você vê que é um momento que está subindo. Não sei se é o melhor momento para comprar, porque eu já não vou falar sobre isso aqui. Mas talvez, ó, se você comprar, vai aumentando. Então você vai entendendo o mercado. É legal que às vezes você pode mudar aqui para analisar de forma semanal. Olha só, semana por semana. Deixa eu carregar. Olha só, você analisa semana por semana. Ou mês a mês, que pode ser interessante também. Mês a mês, olha só. Aí fica uma ideia mais limpa. Você vê aqui o período que você estava em crescimento, aí ele teve umas quedas, olha só. E agora está subindo de novo. Então você consegue fazer várias análises usando Bitcoin. Espero que você tenha gostado dessa aula. Se você gostou, deixe nos comentários, curta o conteúdo, comente, compartilhe. Você investe em Bitcoin, você gostou, você tem essas funções, deixa aí que eu quero saber. Digite também, estou aprendendo Excel, para me saber que você está até o final desse vídeo. Forte abraço e até o próximo vídeo.